Léo. Oi. Bota pra gravar aí, por favor. Eu já coloquei. Fechou. Fica quieto, tô brincando. Amém. Glória a Deus. Gente, agora eu não sou mais líder, tá? Quem é o líder é o Matheus. Eu não tô. Ele pode me colocar de banco. Ô, Matheus, vira esse rostinho pra nós. Esse rostinho. Opa! Ele com o microfone desligado. Só entender Querido. quem sabe leitura labial aí. Libras. Tô brincando. Ô, chamar meu irmão pra decifrar. Vai, Matheus, manda bala aí. Pode Estão me começar. ouvindo certinho? Não, Sim. A voz tá Não. boa. Tamo. tô surdo. O que é tamo? Conheço estamos. Tô brincando. Que isso? Tô brincando. Eita! Esse varão aí tá falido. Tô brincando. Professor da palavra de Deus ou professor de português? É que o povo me corrige tanto que agora eu fico assim. Acostumou. Desculpa aí, professor de português. É o trauma. Desculpa aí, professor de português. Ué, cadê o povo? Felipe saiu. Estamos aqui. Matei uma barata no suco. Não tinha mais gente? Tá. Então tá bom minha voz, certo? Então vamos lá. Primeiramente eu quero agradecer a vida do Léo pela oportunidade de estar numa célula como essa, abençoada. Desde o dia que eu entrei aqui, o Senhor tem feito coisas maravilhosas na minha vida. E graças ao ensinamento, tudo aquilo que o Senhor tem derramado através da vida do Léo, e através dos irmãos também que estão na célula, dos meninos, já está formando um grande líder. Eu sei que eu estou a caminho de ser um grande líder em nome de Jesus. E o Senhor vai continuar essa obra ainda na minha vida mais para frente, em nome de Jesus. Então, para começar, hoje o tema, como vocês viram lá no YouTube, eu creio que, não sei se todo mundo já viu, mas o tema de hoje é chamados para transformar. Certo? Tá bom, Léo, já falei, tá bom. Ó o banco. Tô brincando. Ó, chamados para transformar, então, certo? E eu tava conversando com o Léo sobre o tema. Eu tinha decidido um tema já. Só que, enfim, rolou uns negócios aí, eu tive que mudar. Aí eu tava pensando no tema, aí veio no meu coração, chamado para transformar. E para começar, eu vou pedir, calma aí rapidinho. Vou pedir para uma pessoa aqui da célula ler um texto, um versículo base aqui, que é de Atos capítulo 1, do versículo 8. Todos abrem aí, por favor. Por favor, Atos capítulo 1, versículo 8. E eu vou pedir para... Sabe para quem que eu vou pedir? Qual que é o nome? Essa pessoa, gente. Eu não entendi o nome, perdão. Qual que é o nome? Atos capítulo 1, versículo 8. Ah, eu escutei ratos, perdão. Atos. Jeremias. Atos. Atos capítulo 1, versículo 8. Certo? Tá ouvindo? Claro que tem, né? Então qual que é, professor? NAA. Atos, capítulo 1, versículo 8, Não, NAA. tá bom, professor, desculpa, atrapalhei. Nova tradução atualizada. Nova Almeida atualizada. Pronto. Professor, como é que faz pra ser tão lindo assim? Ah, isso aí você tem que perguntar pro Léo, porque ele é mais lindo que todo mundo aqui, eu acho. Só acho. Comprou o curso. Compra o curso com o Léo lá, ô Thiago. Compra o curso me quebrou, velho. O Léo. Ó, então, sem enrolação. Cadê o Léo? Cadê o Derek? Que eu não tô achando ele. Ele tá aqui? Ah, ok. Derek. Vamos.
Não pode? Ai, meu Deus do céu. Tá ok. Então, se ele não pode, o nosso amado e querido Léo vai estar lendo. Porque é ele, pronto. Ai, Eu posso ler de forma pentecostal ou forma normal? Qual que vocês escolhem? os dois jeitos, pode orar. Pode tá. English. Ah, tá. Olha, tem que incorporar aqui. Mas vocês receberão poder ao descer sobre vocês o Espírito Santo e serão as minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Aleluia! Ô, Léo, tá Amém. engasgando? Quer ajuda aí? Engoliu o mosquito, releva. Tá, amém. Então é isso aí, como vocês acabou de ver. Vou ler agora no modo normal, que o Léo deu uma... ele leu no jeito pentecostal, eu vou ler aqui rapidinho. Mas vocês receberão poder ao descer sobre vocês o Espírito Santo, e serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Amém? Posso ouvir um glória a Deus? Amém. Glória a Deus. Isso. Tá bom, fecha o áudio, tá bom. Vamos continuar. A introdução que eu estava meditando por esse texto, né, antes de começar, foi uma visão, quer dizer, uma visão não, foi algo que o Espírito Santo falou para o Léo, e o texto base da mensagem que ele tinha me mandado era esse, para concluir, né, porque o tema do mês geral é vivendo a igreja, e dentro de vivendo a igreja, do tema vivendo a igreja, hoje é chamados para transformar. E nada melhor do que finalizar com esse texto, né? Esse texto, quem já sabe já tá pegando como é que vai ser hoje. Então, vamos lá. Aqui, nesse texto aqui, ele fala sobre o dia de Pentecoste. Vai falar sobre o dia de Pentecoste. Vai falar sobre o dia de Pentecoste. E aqui era um momento onde estava tendo 120. Ô, Léo, tá me atrapalhando esse negócio aí. Aí, obrigado. Era um tempo de Pentecoste, certo? Certo. Enfim, vocês entenderam. E era um tempo disso e tinha 120 pessoas reunidas dentro de um lugar, dentro de uma certa casa. E junto com essas pessoas estavam eles, os apóstolos de Jesus. Os apóstolos de Jesus, que era Pedro. Calma aí, eu vou citar aqui para vocês, fica mais fácil. Tá assim, ó. Estavam reunidos Pedro, João, Tiago, André, Felipe, Tomé, Bartolomeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, o Zelote, e Judas, filho de Tiago. Então, estavam todos reunidos, junto com aqueles 120 ao todo, e com um propósito. Jesus, nesse tempo, ele já tinha morrido, Jesus, no momento que eles estavam reunidos, Jesus já tinha morrido, e Jesus deixou algo para eles. Jesus falou que era para eles ficarem em Jerusalém e esperar até que do alto o Senhor viesse com o Espírito Santo dele e revestissem eles de poder, como fala no texto. Então era necessário eles receberem esse revestimento. E por isso que eles estavam em Jerusalém, todos reunidos na casa, esperando por esse revestimento, certo? E então, seguindo isso, Jesus já tinha morrido, como eu acabei de falar, só que Jesus necessitava que a obra dele caminhasse. A obra dele não podia ser parada,
alguém tinha que prosseguir, alguém tinha que continuar a obra que Jesus fez. Aqueles grandes milagres que Jesus fazia enquanto ele estava vivo, aqueles grandes feitos, a manifestação, tudo aquilo que ele deixou durante os 3 anos de ministério dele, tinha que ser continuado. E quem eram os representantes? Eram os seus discípulos, eram os seus apóstolos, eram aqueles que foram enviados. E então Jesus falou em outros versículos, que eu não peguei, eu não separei, mas em João, no final de João, e até no texto de Atos também, no capítulo 1, fala que Jesus, depois que ele morreu, ele se apresentou aos discípulos. Ele se apresentou aos discípulos e ele apresentou aos discípulos só que com a intenção de falar mais sobre o reino, e a Bíblia não descreve certinho, mas eu acredito que nessa conversa também tinha o propósito. Jesus já tinha mostrado, Jesus já falou para ir pregar o evangelho a toda criatura, Jesus já tinha deixado muitas coisas naquele tempo, então os discípulos já sabiam de muita coisa, só que ainda faltava uma coisa, que era o revestimento de poder. E o revestimento de poder, ele gera uma ousadia para você pregar, uma ousadia mais eficaz para você pregar, para você ir cumprir o ID, expulsar demônio, fazer tudo aquilo que o crente está acostumado a fazer, como vocês sabem. E gera ousadia e eficácia. Receber o poder gera isso. E como vocês viram aqui, ó, vamos lá. Mas vocês receberão poder ao descer sobre vocês o Espírito Santo e serão minhas testemunhas. É isso aqui que eu quero falar, eu quero explicar sobre isso. Às vezes algumas pessoas não vão entender isso, mas eu vou explicar. Tá escrito assim, ó, e serão minhas testemunhas em Jerusalém. Vamos lá. O que significa geograficamente na Bíblia quando eles falam Jerusalém? Aqui fala sobre Jerusalém, fala sobre a cidade. Então, a cidade, se nós for trazer para o dia de hoje, é claro, é a nossa cidade, mas é lugar de habitação. Então, Jesus falou que ia ser testemunha em Jerusalém. Então, nós vamos ser testemunhas na nossa cidade, aonde nós faz morada, aonde a gente frequenta, aonde nós está acostumado a ter um convívio, certo? Então, nós vamos ser testemunha na nossa cidade, aonde a gente frequenta, aonde a gente está, e é isso que fala sobre Jerusalém. Aí, aqui, continuando, fala que, tanto em Jerusalém, fala, como em toda a Judéia. O que é toda a Judéia? Toda a Judéia fala sobre o estado aonde se refere a cidade. Ou seja, a gente mora em Ribeirão. Estou dando um exemplo aqui, trazendo para os dias atuais. A gente mora em Ribeirão Preto. E o estado de Ribeirão Preto é São Paulo, certo? Então, aqui ele está falando para nós pregar quanto na cidade de Ribeirão Preto, na nossa habitação, aonde nós estamos acostumados a viver no nosso cotidiano, aonde a gente vai, seja tanto na escola, seja na igreja, principalmente na igreja, porque é de dentro que começa, a gente começa dentro da igreja, as práticas começam dentro da igreja, e aqui fala sobre um lugar onde a gente está acostumado, onde a gente vive, sabe? Sobre a cidade. Eu creio que vocês entenderam. E a Judéia, como eu acabei de falar sobre, se refere sobre o estado, onde a gente mora. Então, vamos supor, aqui é o estado de São Paulo. Então, Jesus fala para a gente pregar na nossa cidade, pregar no nosso estado, e continuando, o texto fala sobre Samaria, e Samaria, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria. E o que significa Samaria? Samaria, diferente do estado de São Paulo, mas também inclui o estado de São Paulo, Samaria fala sobre todos os estados. Então, Jesus quer que a gente prega na nossa cidade, onde a gente frequenta, onde a gente está todos os dias, e Jesus quer que a gente prega também no nosso estado, que seria o estado de São Paulo, e ele quer também, como Samaria fala aqui, em todos os estados. Da onde? Do Brasil, porque é onde a gente mora. Então, não é somente na nossa cidade. Então, aqui nós pode ver
que Jesus tem um plano muito grande. Então, ele não quer ver apenas os nossos benefícios, ele não quer ver somente aquilo que o Senhor está fazendo para a nossa vida, aquilo que ele está dirigindo, aquilo que ele está entregando somente para a nossa vida. Ele não quer isso. Ele quer que outras pessoas sejam alcançadas através da palavra e através da palavra dele e trazendo os ensinamentos, como Paulo fala, de consolação, de exortação e de confronto, se eu não me engano é isso, deixa eu ver aqui rapidinho. Eu não separei, que tá na... Tá, mas enfim, numa parte da mensagem vocês vão ver. Aí fala sobre Paulo, que era para trazer consolação, exortação, e outra esqueci, que está em 1 Coríntios 14, versículo 3, mas enfim, eu não estou achando. Então, Jesus pede para a gente ser em Jerusalém, na Judéia, que é sobre o estado da nossa cidade, e Samaria, que é todos os estados do país, aonde a gente aonde a gente mora, no caso, dando o exemplo de hoje, é no Brasil. Eu não sei se tem alguma pessoa daqui que tem algumas pessoas que eu não conheço, se é de outro país, mas enfim, glória a Deus. Então, sobre o Brasil. Mas, continuando o texto, se vocês forem reparar, vai falar que ir até os confins da terra. O que quer dizer confins da terra? Eu acredito que vocês já sabem aqui essa parte. Os confins da terra fala sobre todos os países, sobre os próximos países. Agora, o Senhor não quer que a obra fique apenas no nosso país, mas Ele quer que a gente leve sobre outros países também afora, entendeu? Então, isso aqui eu só expliquei sobre o versículo, o que significa cada um, e eu queria dar mais destaque sobre Jerusalém, sabe? Porque Jerusalém, como eu acabei de falar, é lugar aonde a nossa cidade, é lugar aonde a gente está acostumado a frequentar. Se vocês for olhar com os olhos espirituais, se você for olhar com os olhos espirituais sobre Jerusalém, é onde a gente está frequentando, é onde a gente se convive, é onde a gente fica todos os dias, sabe? É onde a gente caminha sobre aquele lugar, entendeu? Vocês entendem sobre isso? Então, eu queria falar mais sobre Jerusalém. Então, foi explicado certinho todos os quatro, que é Jerusalém, Judeia, Samaria e Confins da Terra. E como o tema é chamados para transformar, eu quero dar 3 pontos muito importantes. Eu quero que vocês prestem muita atenção, não se distraem com nada, se alguém estiver do seu lado aí. Preste atenção na palavra, porque o Senhor vai falar muito através da palavra, amém? Então, desculpa aí, minha água. Pode falar, Léo. Amém. Gente, vocês estão muito parados. Meu Deus. Vocês estão muito silenciosos. Pelo amor de Deus, tem que falar um glória, um amém. Glória a Deus. Matheus também agiliza. Aleluia. Não, esse amém aí é fraco, Matheus. Tem que fazer mais forte. Gente. Eita glória. Um amém bem alto. Gente, vocês estão muito silenciosos. Ô, Matheus, não é assim que fala. Amém. E continua. Não, você tem que falar. Posso ouvir um glória a Deus que nem eu faço? Você é pentecostal, meu filho, pelo amor de Deus. Aleluia. Não fez o curso? Você não fez o curso? Tem que falar o curso? Gente, mas não era isso que eu queria falar. Não era isso que eu queria falar. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Eu vou ter que pagar o curso pro seu, irmão. Não era isso que eu queria falar, então, não. gente, vamos continuar. Não era isso que eu queria falar, não, gente. Peraí. Eu queria falar, gente, pra vocês não se distraírem nesse momento, porque o que tá sendo derramado aqui é muito forte. E é uma direção, uma chave pra vida de vocês. Então, esses 3 pontos que o Matheus vai falar agora, eu peço que vocês anotem. Esses 3 pontos que eu vou cobrar no final, tá? Na base da pressão, Matheus, tem que aprender. Tô brincando, gente. Eu ia falar, amo vocês, mas tá bom. Amo vocês, viu? Então, continuando, pessoal, como o Léo falou, pega um caderno, já pega uma caneta, já separa, porque não adianta nada a palavra ser ministrada e, vamos supor assim, entra pelo ouvido e sai pelo outro, como aquela frase, né, dita. E a palavra tem que ser guardada no nosso coração, porque o que vai mudar é no nosso coração.
Se não tiver, então, como o Léo falou aí, se não tiver um caderno para anotar, anota no celular mesmo, mas presta atenção no que vai ser ministrado, beleza? Então, continuando, chamados para transformar é o tema. E eu coloquei 3 pontos aqui. E o primeiro é a necessidade. Eu quero falar sobre a necessidade. Vocês não precisam abrir, mas eu vou ler aqui Atos capítulo 1, no versículo 2 até o 4. Chamados para transformar, e o primeiro ponto é a necessidade. Já anota aí. E se quiser, pode colocar o texto base desse ponto, que é Atos capítulo 1, do 2 ao 4. Eu vou estar lendo aqui. Fala o seguinte, ó. Até o dia em que ele foi levado para o céu, antes de ir para o céu, ele deu ordens pelo poder do Espírito Santo aos homens que ele havia, deu ordens ao poder do Espírito Santo aos homens que ele havia escolhido como apóstolos, naquele momento de Pentecostes. Depois da sua morte, Jesus apareceu a eles de muitas maneiras, durante 40 dias, provando e sem deixar dúvida nenhuma que ele estava vivo. Os apóstolos viram Jesus e ele conversava com eles a respeito do reino de Deus. Um dia, quando estava com os apóstolos, Jesus deu esta ordem: fiquem em Jerusalém e esperem até que o Pai lhes dê o que prometeu, conforme eu disse a vocês. Bom, o primeiro ponto, então, é a necessidade, e eu quis usar esse versículo base. O porquê. Aqui, se vocês for reparar, aqui fala sobre ordem. Aqui, Jesus dá... aqui, ele é depois da morte dele, e ele visita os discípulos naquele momento, e Jesus, ele dá algumas ordens, pelo poder do Espírito Santo. E aos homens que eu estou falando, eu estou se referindo aos apóstolos. Então, aqui, Jesus, ele dá ordens. E por que eu coloquei necessidade relacionada a isso? Porque, muitas vezes, pessoal, na nossa vida, Jesus, ele estabelece ordens sobre a nossa vida. O mundo, se vocês for ver, tudo tem lei, tudo tem ordem, tudo é organizado, porque é a maneira que Deus quis, e era para ser, entendeu? Tem coisa que a gente não entende, mas o que nós entende é que saiu perfeito, nós entende que tudo é certinho, a gente respeita as ordens, tem pessoas que desobedecem, mas elas pagam preço por isso, por ter desobedecido, como a lei humana, como a lei de Deus também, porque Deus fala aquilo que a gente planta, a gente colhe. Então, Deus, ele deixou ordens para nós. E aqui não foi diferente aos discípulos, aos apóstolos lá daquele momento. Ele deu algumas ordens. E uma das ordens que ele falou, que ele deu, na verdade, uma das ordens, calma aí que eu estou procurando aqui. E Glória a Deus. Aleluia. uma das ordens, achei. Continuando, aleluia. Amém. Uma das ordens, então, que ele deixou para nós, eu só vou falar uma aqui, mas é uma das ordens. Ele falou assim, ó, portanto, Jesus falando, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que tenho ordenado a vocês. E eis que estou com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Então, aqui fala sobre uma ordem, tá? Em Mateus 28, no 19 e 20. Se vocês quiserem anotar, depois vocês podem ver, para prosseguir, porque senão não vai dar tempo. Então, aqui Jesus, ele deu ordem. Então, o reino de Deus, as coisas de Deus, funciona com ordem. E Jesus, ele deu ordem para os discípulos. Mas, Jesus, pessoal, ele também dá ordem para nós. Eu não sei se vocês sabem, mas cada pessoa aqui teve um chamado. Cada pessoa tem um chamado. Tem pessoas que têm chamado igual, que às vezes, vamos supor,
muitos são profetas, mas a maneira de agir, às vezes, é diferente de conduzir, mas todos nós fomos chamados para fazer algo. Vocês que estão aqui na célula, por exemplo, vocês que estão ouvindo toda a mensagem que o Léo está passando durante esses meses, tudo aquilo que o Léo está ministrando através da vida dele, para nós durante esse mês, durante esse tempo que nós estamos juntos, vocês podem ter certeza que é uma ordem de Jesus. O Léo, ele não vai, pesquisa no Google, vai lá e traz assim do nada, sem consultar Deus. O Léo não, ele não faz isso, eu tenho certeza. Porque ele é um homem temente, ele é um homem que não precisa dessas coisas, porque ele tem um amigo dele que é o Espírito Santo. Então, quê? Não. É Satanás Ele tentando travou impedir também. ele. Pra mim travou. Acontece, acontece. Amém, glória a Deus. Glória a Deus, amém. A palavra tá poderosa. Glória a Deus. Poderoso que travou. Eu ouvi um aleluia. Aleluia. Ah, glória. Aleluia, glória a Deus. Aí, voltou. A Pessoal, tá vendo? batalha tá forte. A mensagem tá forte. Tá vendo? Tá poderosa. Esse celular é outro, por isso. Aí eu fui para tirar um negócio que tava na tela aqui, aí desligou. Mas enfim, continuando. Então, pessoal, nós foi chamado para algumas coisas. Então, como eu fui chamado, cada um de vocês foi chamado, Deus tem algo para fazer através das nossas vidas. Amém? Amém? Posso ouvir um amém? Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Então, nós fomos chamados para cumprir aquilo que o Senhor deixou para nós, algo que Ele deixou para nós. E é muito importante a gente buscar. Então, através da vida do Léo, o Senhor tem derramado tantas coisas na nossa vida, pessoal. E, tipo assim, o Léo, ele tá consultando a Deus, entendeu? Então, é Jesus que está dando ordem para ele fazer isso, entendeu? Se ele está trazendo essas mensagens, é porque ele está consultando alguém, é porque ele está tendo uma ordem de alguém, entendeu? E a importância de a gente, eu separei algumas coisas aqui, 3 pontos, na verdade, referente a isso, que fala sobre ouvir. Então, tá a importância de a gente ouvir, e o segundo fala sobre obedecer, e o terceiro sobre cumprir. Tá a importância da gente escutar aquilo que o Léo está ministrando, escutar aquilo que a igreja, o Fortinho, está ministrando sobre a nossa vida. E tá a importância também de a gente obedecer. Se o Senhor está ministrando, vamos supor, nesse mês, por exemplo, sobre viver a igreja, a gente tem que cumprir e viver sobre a igreja, entendeu? Sobre aquilo que o Senhor está derramando e viver aquilo que ele está pedindo, que é a igreja. E o terceiro é cumprir. Não apenas escutar, não apenas obedecer, mas cumprir. Porque quando você obedece, ele, querendo ou não, ele gera o cumprimento. Você vai cumprir aquilo, entendeu? Então, a gente tem que cumprir aquilo que o Léo, aquilo que o Senhor está derramando através da vida dele. E eu creio que o Senhor, como fez na minha vida, o Senhor tem derramado tantas coisas na minha vida. Eu estou na célula faz mais ou menos 6 meses na célula, mais ou menos isso. Desde fevereiro, para ser exato, depois do acampamento. E faz 6 meses que eu estou na célula e o Senhor tem derramado grandes coisas. Muitas coisas que eu não podia fazer, eu estou fazendo. Igual pregar mesmo. Não que eu não podia, mas que na minha cabeça eu não podia, entendeu? Eu era muito limitado sobre isso. Então, na minha cabeça, eu não conseguia pregar como eu estou fazendo agora. Eu não conseguia ir na escola, dar uma palavra e fazer aquilo que o Senhor tem
tinha para fazer na minha vida. Eu não conseguia fazer isso, eu não conseguia. Mas foi através da célula, através dos ensinamentos do Léo, através do nosso tempo de mesa, através de muitas coisas que eu tenho pegado e absorvido e guardado para mim, que eu comecei a me desenvolver. E eu ainda estou em desenvolvimento. Todo mundo está em desenvolvimento. Tanto o pastor André quanto o Léo, todo mundo está aprendendo, sempre aprendendo. Eu aprendo com o Léo aprende comigo, porque é isso, o Senhor, ele estabeleceu certas coisas sobre nós, entendeu? Posso ouvir um glória a Deus? Glória a Glória a Deus. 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 Não, pode rir também. Eu tô ministrando aqui, às vezes. Glória a Deus. Pode rir, pode falar o que quiser aí. Se eu tô indo mal, se eu tô indo bem. Não tem problema, porque eu sei que onde. Tem. Eu Você sei já que falou eu o segundo. eu sei Você que já é falou o onde segundo ponto? como eu acabei de falar. Você falou o segundo ponto já ou não? Não, ainda não. Eu tô no primeiro, necessidade. Entendi. Eu Beleza. dei 3 pontos sobre algumas coisas em referente ao texto que eu li, que era sobre ouvir, obedecer e cumprir. Certo? Pode falar, Wesley. Você tá no primeiro, necessidade? Isso. Vixe, vixe, eu Eu coloquei falei já o terceiro aqui. que eu li o texto e eu falei que eu dei 3 pontos a algumas coisas do texto. Mas amém. Não, Muita informação, não pode reduzir ninguém. nunca é muita informação, nunca é muita informação. Vamos continuar então? Amém, amém. Tá. Então, para finalizar o primeiro, sobre ouvir, obedecer e cumprir aquilo que o Senhor tem derramado através da vida do Léo. E essas instruções que Jesus deu aos discípulos lá naquele tempo, inclui várias coisas, né? Como a continuação da obra, uma das coisas é a continuação da obra que Jesus queria, a pregação do Evangelho, o batismo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e a promessa do recebimento do Espírito Santo. Jesus também ele instruiu os apóstolos a serem suas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra, como a gente acabou de ler. Então, Jesus, no momento que ele morreu, ele deixou ordens para os discípulos seguirem, continuar a obra, porque a obra não podia ser parada. E até hoje a obra continua. Essa obra que a gente está falando, esse texto, toda essa igreja que desenvolveu e está até hoje, é a igreja primitiva que a gente está falando. É o que o pastor André tem a visão, a igreja dele tem a visão da igreja primitiva, que trabalhava tanto no templo quanto nas casas, entendeu? E essa era a igreja primitiva. Então, para finalizar, esse é o primeiro ponto, que é a necessidade. E o segundo ponto que eu quero estabelecer aqui para vocês fala sobre cheios do Espírito Santo. Pode anotar aí o segundo ponto da mensagem. Cheios do Espírito Santo, certo? Então, eu quero usar um texto aqui que fala em Atos, capítulo 2, versículo 1 ao 4, que fala o seguinte: ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente veio do céu um som como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo, os quais pousaram sobre cada um deles, e todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, segundo o que o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Realmente, é muito forte essa passagem. Então, aqui vai falar que todos estavam reunidos dentro da casa, e como lá no início eu falei, eram 120 pessoas junto dos apóstolos, que Jesus estava lá, os apóstolos de Jesus, 120 pessoas, e eles estavam reunidos nessa casa, cumprindo o mandamento que Jesus falou, cumprindo aquilo que Jesus falou, que é ficar em Jerusalém, até que do alto eles fossem revestidos do poder
do Espírito Santo. Ou seja, que eles fossem cheios do Espírito Santo, entendeu? Que poder, eu não falei, mas o poder do Espírito Santo naqueles tempos, e até os dias de hoje, esse poder é a questão de a gente ser cheio do azeite. Sabe o azeite? O azeite é o Espírito Santo, significa o Espírito Santo. Então, era a necessidade da gente ser cheio do Espírito Santo para cumprir o evangelho, ser testemunha de evangelho com eficácia e com muita ousadia. E eu separei aqui sobre 3 pontos para nós sermos cheios. Como nós podemos ser cheios? O primeiro que eu separei fala sobre arrependimento. Já anota aí rapidinho os 3 pontos sobre o segundo ponto, que é ser cheio do Espírito Santo. Eu espero que vocês tenham entendido. Então, o primeiro ponto é arrependimento. Mas, Mateus, que arrependimento que é isso que você está falando? É arrependimento pelos nossos pecados. O meu arrependimento pelo meu pecado. Eu quero dar um exemplo. Vamos supor, todas as vezes que eu entro na presença do Senhor, todo momento que eu estou diante da presença do Senhor, eu sempre peço perdão pelos meus pecados, porque, infelizmente, por conta de uma consequência de Adão, tudo que aconteceu, como vocês sabem, nós já nascemos com o pecado sobre a nossa vida, entendeu? Nós tem a marca do pecado. Nós tem a marca do pecado, mas através da cruz de Jesus, ele pagou pelos nossos pecados, e agora nós pode levar diante dele a nossa dificuldade, aquilo que está, aquele pecado que está sobre a nossa vida, e ele fala que ele nos perdoa e lança para um lugar aonde ele nunca mais se lembra, sabe? E então, o primeiro ponto é sobre arrependimento. Eu quero dar o meu exemplo. Quando eu estou na presença do Senhor, oh, meu Deus. E, de novo? Ele travou de novo. Aleluia. Hoje. Aleluia. O Jean voltou, Léo. Eu queria saber o segundo coisa. Segundo ponto. Calma aí. Cheios do Espírito Santo. Segundo ponto é cheios do Espírito Santo. Meu Deus, gente, tá difícil. Meu celular, ele tá com problema, porque quantas vezes eu relo na tela, ele desliga sozinho, só de relar na tela. Então, eu Satanás peço tentando impedir a desculpa, ministração. paciência aí, por favor. Tenham paciência. Obrigado, Porque tá sendo improvisado esse celular, porque o meu outro eu tô usando como texto, e eu tô sem o notebook aqui em casa. Mas, continuando. Você estava falando sobre o quê? Está em dúvida? O primeiro ponto é necessidade, o segundo é cheios do Espírito Santo. Aí eu estava no primeiro ponto sobre esse segundo ponto que eu falei sobre cheios do Espírito Santo. Perdão, primeiro ponto é necessidade. Terceiro ponto, cheios do Espírito Santo. Segundo ponto, cheios do Espírito Santo. Aí dentro desse segundo ponto, o segundo ponto é cheios do Espírito Santo, entendeu? Sim. Aí dentro desse ponto. Dentro do segundo ponto, eu coloquei mais 3 pontos, que eu quero falar que é como ser cheio do Espírito Santo. E o primeiro é sobre arrependimento, como eu acabei de falar, certo? Entenderam? Certo. Obrigado. Então tá bom. Então, continuando. Eu quero dar o meu exemplo que eu já estava falando, né? Mas enfim. Então, o meu exemplo é, toda vez que eu entro na presença do Senhor, eu peço perdão pelos meus pecados, aquilo que eu cometi, mesmo que eu tenha cometido de maneira consciente ou inconsciente, de qualquer maneira, eu já estou cometendo pecado, porque a Bíblia fala só de a gente pensar que a gente não comete pecado, a gente já pecou, porque a Bíblia fala que a gente é pecador, a gente a gente é um pecador, na verdade. A gente comete pecado, mesmo que é de maneira inconsciente. Mas a gente comete pecado e pronto, a gente tem que aceitar. Então, o segundo ponto fala sobre a disposição. O primeiro é arrependimento.
Nós somos nascidos do pecado. Exato, mas tem a marca do pecado, né, de Adão. Então, o segundo ponto aqui é arrependimento primeiro, e o segundo fala sobre a disposição. Então, para você ser cheio do Espírito Santo, você tem que ter disposição. E eu falei, eu escrevi aqui que é dar liberdade e buscar de verdade a ser cheios de todo o coração. Dar liberdade, sabe? Quando você quer ser cheio do Espírito Santo, dá liberdade, começa a orar, Senhor, Espírito Santo, tenhas liberdade neste momento para aquilo que você quer fazer, enche a minha vida, enche-me de ti, que eu venha ser cheio de ti, e faça isso não de qualquer maneira, mas faça isso de todo o coração, sabe? E o terceiro ponto vai falar sobre perseverar até que ele venha em oração. O terceiro ponto, depois de arrependimento, disposição e de arrependimento, disposição, e o terceiro ponto é perseverar até que ele venha, até que o Espírito Santo, até que você seja cheio do Espírito Santo, entendeu? Então, persevere em oração, buscando de todo o coração, dando liberdade para o Espírito Santo, porque em algum momento você vai ser cheio. Se você está buscando de todo o coração, se você está pedindo para o Espírito Santo te encher, você vai ser cheio. Com certeza você vai ser cheio, porque você está dando liberdade para ele, e ele vai vir na sua vida. Mas ele só vai vir se você buscar de todo o seu coração. E como eu tinha falado, uma grande importância de sermos cheios do Espírito Santo, como os apóstolos foram cheios lá no dia de Pentecoste, uma grande importância de sermos cheios do Espírito Santo para sermos ousados e eficazes naquilo que a gente faz. Quando Jesus fala para a gente ser testemunha, nós não precisamos receber o poder para testemunhar, para falar da palavra. A gente não precisa. Mas o que gera o poder? Gera a ousadia e a eficaz daquilo que a gente está pregando. A eficaz só fala sobre uma autoridade, sabe? Sobre uma convicção que você tem, sabe, naquilo que você está fazendo, e uma ousadia. Dá para você pregar sem o poder do Espírito Santo, mas Jesus, ele quer que a gente seja ousado, ele quer que a gente seja eficaz naquilo que a gente está fazendo. Então, a gente é ousado e eficaz quando a gente recebe o poder, e isso serve para a gente pregar, para a gente curar, para a gente libertar pessoas, e fazer muitas outras coisas, como a gente faz no Evangelho, certo? E para finalizar, o terceiro e último ponto fala sobre objetivo. Esse aqui é bem rápido, mas é muito poderoso. Aqui fala sobre o objetivo, o nosso alvo. Para que serve tudo isso? Para que serve? Eu falei sobre a necessidade, sobre o segundo ponto, que é ser cheio do Espírito Santo, e o terceiro é o objetivo. Para que serve tudo isso? Para que serve ser cheio do Espírito Santo? Para que serve para a gente? Para que serve a gente ter a necessidade de obedecer? Para que serve tudo isso? Por conta de um objetivo. E o objetivo está em Atos, capítulo 2. Está tudo em Atos, eu estou seguindo em Atos. E está em Atos, capítulo 2, no versículo 14 até o versículo 17. E depois eu vou citar mais um versículo da conclusão, e aí acaba. Mas fala assim, ó, Atos, capítulo 2, versículo 14 em diante, fala assim, ó. Então Pedro se levantou, junto com os 11, e erguendo a voz, dirigiu-se a multidão nestes termos. Ele falou o seguinte: homens de toda a Judéia e todos vocês que moram em Jerusalém, tomem conhecimento disto e prestem a atenção no que vou dizer. Isso é Pedro falando. Pedro e aqueles que levantaram, aqueles 11 apóstolos. E prestem atenção no que eu vou dizer. Estes homens não estão bêbados, como vocês estão pensando, porque são apenas 9 horas da manhã. Mas o que está acontecendo é que foi dito por meio do profeta Joel. E no versículo 17 fala o seguinte, continuando: e acontecerá que nos últimos dias, diz Deus, que derramarei o meu Espírito Santo sobre toda a humanidade. Os filhos e as filhas de vocês profetizarão, os seus jovens terão visões, e os seus velhos sonharão. Aí, continuando aqui no Atos capítulo 2, versículo 38, fala o seguinte:
Arrependam-se e cada um de vocês sejam batizados em nome de Jesus Cristo para a remissão dos seus pecados, e vocês receberão o dom do Espírito Santo. Então, os que aceitaram a palavra de Pedro foram batizados, havendo um acréscimo naquele dia de quase 3.000, quase 3.000 pessoas. Então, pessoal, aqui está falando sobre o objetivo. E o objetivo, pessoal, da gente ser batizado, da gente receber o poder do Espírito Santo, da gente ser cheio do Espírito Santo, melhor dizendo, da gente ser cheio do Espírito Santo, o objetivo é a gente pregar a palavra com ousadia e eficácia, e eficaz. Aqui, como eu acabei de ler, se vocês reparar, fala que Pedro, naquele momento que eles receberam, naquele momento que eles estavam cheios do Espírito Santo em Pentecoste, fala que Pedro e os que estavam junto com ele, que eram os 11 apóstolos também, a palavra fala que eles se levantaram e dirigiu-se àquela multidão naquele momento, porque tinha mais de 3.000 pessoas naquele momento, pessoal. No momento de Pentecostes, tinha mais de 3.000 pessoas, porque ajuntou uma multidão ao redor daquela casa, que estava sendo cheia do Espírito Santo. Então, só para vocês entenderem, na casa tinha 120 pessoas que estavam cheias do Espírito Santo, e por conta delas estavam cheias do Espírito Santo, começaram a vir pessoas de todos os lados e sobre aquela casa, entendeu? E tinha aproximadamente mais de 3.000 pessoas. 3.000 pessoas, quase 3.000 pessoas. E na palavra fala que Pedro, então, ele se levantou e pregou a palavra com ousadia. Na palavra fala que ele se levantou cheio do Espírito Santo e ele pregou e foi exortando e explicando o que estava acontecendo naquele momento. Porque naquele momento, aquelas pessoas estavam achando que eles estavam bêbados. Acharam que eles estavam bêbados por estar falando em línguas diferentes. Por eles estar falando em língua diferente, entendeu? Então, por eles ter achado que eles estavam bêbados, Pedro foi lá e conduziu o que estava acontecendo. E Pedro explicou. Pedro começou a pregar. Pedro começou a ser a testemunha e explicando o que estava acontecendo. E isso é um ato de ousadia e eficaz. E mais para frente, se vocês for ver, fala que Pedro, ele levou uma mensagem de arrependimento sobre aquela multidão de 3.000 pessoas. Pedro falou que era para eles arrepender e eles ser batizados, sabe? E eles receberiam o dom do Espírito Santo. Então, muita coisa aconteceu naquele momento. E o que eu achei mais interessante era o quê? Porque eles foram ousados. Quando a gente é cheio do Espírito Santo, a gente somos ousados. A gente tem algo a fazer. Fica mais fácil sobre as coisas da gente fazer, entendeu? A gente prega na escola, prega na igreja e faz aquilo que tem que fazer. E é isso que Deus quer. Às vezes você vê o pessoal do supervisor lá no Fortinho, às vezes orando, fazendo as coisas. E o porquê? Porque eles são ousados, entendeu? Eles são ousados. Eles têm intimidade, eles estão cheios do Espírito Santo. E eles são ousados, eles dão a alma, entendeu? Então, continuando, pessoal, ele vai essas palavras. Vem hoje. Vem hoje. Aleluia. Samuel, começa a dar liberdade, Samuel. Começa a orar ao Senhor, porque durante essa mensagem eu comecei a meditar e eu sabia que o Senhor ia derramar mais do fogo dele e do poder daquilo que ele tinha para fazer. Então, Samuel, começa a orar em línguas, dá liberdade, porque o Senhor está fazendo algo neste momento. Por isso, Espírito Santo, neste momento, cada um pode fechar os olhos de vocês. Eu já estou no final da mensagem, mas feche os olhos de vocês, começa a dar aleluia, glória a Deus, porque o Senhor, Ele está derramando. E, Espírito Santo, eu peço mais sobre a vida de cada um que aqui está, Espírito Santo. Derrama mais, Espírito Santo. Como no dia de Pentecostes eles foram cheios do Espírito Santo, eu peço para que o Senhor derrama mais, Espírito Santo. Mais sobre a vida do Samuel, Espírito Santo.
mais de ti, Espírito Santo. Oredeai, suplicanta, alabasa, liberai, liberei. Oredeai, suplicanta, alabasa, liberai, liberei. Dá liberdade, pessoal. Não se distrai com aquilo que está acontecendo ao lado de vocês. É muito sério aquilo que está acontecendo agora. O Senhor está enchendo pessoas aqui. O Senhor está agora, neste momento, levantando pessoas que vão pregar a palavra dentro da igreja, fora da igreja, na onde o Senhor enviar essas pessoas, o Senhor vai enviar, o Senhor vai estar enchendo essas pessoas agora neste momento, porque Ele tem um objetivo, porque o Senhor quer fazer algo a mais sobre a nossa vida. Nós estamos reunidos aqui porque o Senhor quer fazer algo sobre a nossa vida. Então, Espírito Santo, continue trabalhando sobre a vida deles, Espírito Santo. Mais de ti, Espírito Santo, mais do teu poder, em nome de Jesus, Espírito Santo. Amém. Quer conduzir mais, ô Léo, essa oração, Léo? Tá, então, para acabar, pessoal, o objetivo, então, é levar a palavra sobre as pessoas e ao nível de arrependimento, para que essas pessoas se arrependam, conheçam a palavra, e fazer a continuação daquilo que Pedro fala, né? Que é sobre arrepender e sobre essas pessoas receber o Espírito Santo de Deus. E a gente, quando recebe esse poder, quando a gente é cheio do Espírito Santo, pessoal, a gente não tem que só ser eficaz na nossa escola sobre os outros lugares, mas o primeiro lugar que a gente tem que, eu acredito que a gente tem que desenvolver naquilo que a gente está cheio, que é do Espírito Santo, é dentro da igreja. Quando a gente está cheio do Espírito Santo, a gente quer orar, a gente quer pregar, a gente quer libertar, quer curar e fazer muitas coisas. Então, pessoal, vamos começar pela igreja. Como a gente está, o tema do mês é vivendo a igreja. Então, o nosso objetivo, por enquanto, está sendo dentro da igreja. Então, vamos ser ousados, vamos ser aqueles crentes realmente verdadeiros, sabe? Que ora, que cura, que liberta, que expulsa demônio com uma ousadia e com a eficaz. Amém? Então, a conclusão da palavra é sobre obedecer e fazer aquilo que tem que ser feito. Mas, claro, fazer tudo isso, pessoal, com amor e excelência. Tudo que vocês fizerem, pessoal, de verdade, faça com amor e faça com excelência. Amém? Amém? Posso ouvir um glória a Deus? Amém. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Então, pessoal, a palavra foi isso. Só que agora, nada o que eu preguei não foi em vão. Nada que eu preguei foi em vão. Porque o Espírito Santo o Senhor já tinha separado esse tempo para nós. E o Espírito Santo, ele quer derramar mais da glória dele. O Espírito Santo quer nos encher como